البرازيلي الذي سجل بصراحة هدف رائع. Fala rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aí do canal. Hoje a minha equipe, o Al Adala, tem jogo amistoso contra o Al Fateh, clube que joga na primeira divisão aqui da Arábia Saudita, e o meu clube da segunda. Vamos fazer um jogo amigável. O Al Fateh vem de uma pausa aí no campeonato para iniciar o último mês de competição, os últimos 5 jogos, assim como nós também, as 5 finais aí para decidir se a gente vai subir. O Al Fateh também para continuar no campeonato. Eles não brigam por título, mas brigam por um bom fim no campeonato. Tamo junto, vamos que vamos. Rapaziada do Al Fateh aí, acabei de chegar. O cara do meu time ali estacionando. Chegando aqui no campo do Al Fateh. A base tá treinando aqui. A base do Al Fateh, acho que é sub-15, sub-20, não sei ao certo. E aqui é o campo que a gente vai jogar daqui a pouco. Olha que graminha, tapete. Isso é primeira divisão, estrutura imensa, topzera, né? Semali, this. Nine. No, sorry. No, Abdul. Good. Abdul. Good. Yes, yes, bro. Good? Good, huh? New shoes? New? Yeah, no, this Alan. Where is you? You forget. No. Soon, soon, come. I speak, guy. Just pick me. Who are you? Maybe. Same size? Maybe 2 days. Same size? I make a video. Petros, Petros, big boy. Play em Corinthians, no Brasil. Não, não dá, tá? Não, hã? O quê? Não, pode ser nada, mas a quarta técnica dos caras, não, pô, os caras nem tocou na bola ainda. Tchau. Essa bola não tá boa, não. Cuidado. Quebra! Speak too much. Big player. Oh. Oh.
after analytics. Hey, afraid? How far to afraid? E o cara que é o varejo independente hoje, ele não consegue fazer uma administração. Não sei de juros. Agora te digo isso, pode falar. Cold night and the winter heart cold. Sorry that I fall away sometimes. Sorry that I fall away sometimes. Yeah, yeah. The end. Got to end it all on the weekend. Sorry that I feel that way sometimes. Sorry that I feel that way sometimes. Oh, oh, yeah. You don't really wanna know me. Hanging in the corner with a nosebleed. High on whatever they sold me. That's the old me, yeah. 6 years later trying to find me. Still trying to figure out the mind. Looking for the love inside me, inside me. O jogo ontem, eu joguei 20 minutos. Achei que o jogo foi bem parelho, apesar deles ter criado ali duas ou três oportunidades claras de gol. Mas a gente também teve oportunidade. Eu acredito que se a gente tivesse entrado com o nosso time titular, eu acredito que teria sido um jogo bem mais disputado, eu falo no sentido de gols, entendeu? Mas foi bom ter visto um clube de primeira divisão jogar um clube considerado muito bom aqui da Arábia Saudita, porque assim eu já vejo o nível, né? E eu vi que não tem muita coisa diferente. Lá joga o Petros, joga o Cueva, que vocês conhecem. Foi bacana. Joguei 20 minutos, foi bom também, porque também tava cansado, não adianta colocar muito tempo só pra cansar. A gente tem jogo agora dia 5 do próximo mês, 5 jogos finais, só depende de nós pra subir, e é muito importante. E é isso aí, vamos continuar focado, disciplinado, que a gente pode subir até o final, como o último gol que eu fiz, porque eu acredito até o final, essa é minha chave, entendeu? Futebol, apesar de ser 11 que jogam pelo um time, sempre vai ter individualidade pra fazer as coisas acontecer, entendeu? Aí o São Fernando, vou contar uma história. Ó, como toda criança que sonha algum dia em ser jogador de futebol, igual muitos com uma infância humilde, correndo com a bola embaixo de sol, desde cedo mostrando pro mundo sua garra e o porquê que nunca desistiu. O seu nome é Nailson Fernando, e hoje o seu sonho ele conseguiu.